Salve, meus irmãos. E aí? Tudo na paz? No programa de hoje eu trago para vocês o sacerdote Fernando Parada e hoje nós vamos falar um pouco sobre a questão da Roda do Ano, oráculos e dar algumas dicas muito bacanas para vocês. Fernando, seja muito bem-vindo. A palavra é sua, meu irmão. Tem sido muito trabalho, né, Fernando? Muito. Salve, namastê. Blessed be. Glad we meet. Felizes nos encontramos. Nós temos passado por épocas bastante nefastas, momentos de dificuldade, de pessoas desesperadas, situações muito desagradáveis para todo mundo. Mas nós precisamos fazer a roda do ano rodar. Nós precisamos fazer com que a vida tome novamente o seu curso. Nós precisamos fazer com que a vida tome o seu rumo, porque se a gente ficar pensando em tudo que aconteceu no ano passado e o que está para acontecer nos próximos meses, a nossa cabeça vai pirar. Então, o que nós podemos fazer hoje é voltar às nossas referências para perceber que o ano passa. E o ano tem que ser frutífero. Ele tem que, não somente do ponto de vista de plantar plantas, embora minha casa seja um exemplo de jardim das Hespérides aqui, a gente planta tudo, a gente cultiva até tiririca no chão, mas, acima de tudo, plantar para colher algo no ano que vem. No ano passado, devido à nossa dificuldade, que todas as pessoas passaram, foi tanto desespero que muitas pessoas não plantaram, mas muitas plantaram. Esse plantar significa fazer algum tipo de investimento, significa, não estou falando de financeiro, investimento em si mesmo, de mudanças para si mesmo. É o momento agora de eu trazer aquela pessoa para vir conviver comigo? Vai ser a melhor coisa? Isso é o que você está plantando. É o momento agora de deixar de lado aquele curso, porque eu estava fazendo ele online e agora não estou gostando? É o momento de parar? É o momento de aprender algo mais para ter o meu plano B num momento de dificuldade financeira? Hoje tem gente colhendo, fazendo ovo de Páscoa, fazendo enfim. Existem muitas coisas que você pode utilizar como plano B para não sofrer tanto na vida material, mas acima de tudo, o que é que você planta como iniciativa na sua vida para que no ano que vem esteja diferente? Porque ultimamente que nós fazemos o seguinte: deu 31 de dezembro, todo mundo vai se beijar, todo mundo vai se amar, feliz ano novo, ano que vem vai ser melhor. Eu e o João fomos uns dos poucos que disseram: ano que vem não vai ser bom, não. Ano que vem vai ser uma repetição do que está acontecendo agora. Né? Um pouco, com um impacto um pouco menor. Mas o que aconteceu? Muitas pessoas não acreditaram. Muitas pessoas desdenharam. Né? Você se espelha ali do outro lado do oceano, as pessoas passando por uma situação difícil e ainda acha que não vai acontecer aqui. Então, eu estou tentando tirar um pouco esse sentimento de angústia, né? Voltando para a roda do ano. Que nós, aqui no Brasil, sentimos a roda do ano da seguinte forma. É a virada do ano, né? Aí vamos lá na beira do mar, pular sete ondas. Depois nós temos o carnaval. Depois nós temos as festas juninas. Depois nós temos a primavera, que alguns comemoram ou não. Chega no fim do ano, Papai Noel, Dia das Crianças, Natal e Ano Novo novamente. Mas é a roda do ano brasileira. Se você observar, e existem outras regiões que comemoram também suas festividades locais, mas essa é uma roda do ano brasileira. E o que está acontecendo? O confinamento, acima de tudo, não está permitindo que nós possamos colocar em prática aquilo que a gente aprende desde pequeno, né? E perceber, o ano passou, agora é a época, como dizem os gaúchos, é a época de comer bergamota. Não está percebendo? Para o paranaense, agora é a época de comer pinhão. O fato de comer pinhão, ele já está sabendo, olha, já estamos, um quarto do ano já passou. E você vai dando, mentalmente você fala assim: nossa, já estou na época de comer pinhão, então eu tenho que produzir muito mais, porque o ano está acabando, então vamos trabalhar, vamos lutar, vamos tomar decisões para pensar no futuro. O problema é que nós não pensamos no futuro. Nós pensamos no presente. É cruel o que eu vou falar agora, mas eu vou dar um exemplo.
Eu queria tirar esse cisco do meu olho, mas é cruel. Mas pense, naquela primeira ajuda do governo, teve muita gente que utilizou, em vez de comprar alimento, foi comprar roupa de marca. Teve muita gente que, em vez de comprar alimento para a família, fez aquele churrasco. Eu sentia cheiro de churrasquinho em todas as esquinas, churrasco e samba. Muita gente agora está pagando por isso. Porque isso não ia ser eterno, não moramos na Áustria, nós não somos suecos. Ia chegar um momento que isso ia acabar. E durou só 6 meses. Então, o que aconteceu foi que a pessoa não plantou no sentido de não saber, não se preparar de outras formas para o que poderia vir. Não que esse dinheiro significasse alguma coisa, pelo contrário, era pouco. Mas, como diz um pouco com Deus, é muito, né? Não era um momento de samba, era um momento de muita preocupação. Pessoal, é um assunto delicado, peço desculpas a vocês, muita gente vai ficar incomodado, mas Fernando, é isso. deixa eu te cortar um instante. Deixa eu assumir a capa de mal, que não tem problema nenhum. A questão é. O menino bonzinho sou eu. Isso. A questão é. Tanto quanto esse fato que você citou, quanto o presente momento hoje, tem muitas pessoas que são trabalhadores que lutam para ter o sustento diário e muitas das vezes nas contas não tem a condição de estar vindo a poder fazer um investimento. Se sobrar, quando sobra, é muito pouco. Mas tem pessoas que utilizaram esse dinheiro e que às vezes até seus próprios ganhos não têm a responsabilidade de uma casa e não têm noção de que isso pode ser necessário para um futuro, para ajudar a manter a própria casa no futuro por falta de consciência. Então, meus irmãos e irmãs, eu repito e não me incomodo de ser julgado por isso. Tomem cuidado consigo mesmo. É o momento de vocês buscarem a espiritualidade, é o momento de buscar a introspecção e é o momento de poupar para poder. Não é nem questão de garantir o futuro apenas, mas é poupar para você estar sobrevivendo melhor para vencermos todos juntos essa fase. Essa é a minha opinião. Desculpe, Fernando, por favor. Não, mas você está certíssimo. A colheita, ela é opcional. Não, perdão. O plantio, ele é opcional. Você pode plantar ou não. Mas a colheita, ela vai ser certeira. Se você plantou bem, você vai colher bem. O que eu vejo também, tem muita gente desesperada para namorar agora. Gente, agora não é hora de namorar. Você vai estar plantando justamente um problema mais na sua cabeça. Então, assim, tente segurar os seus eflúvios, né? Porque eu vejo, infelizmente, eu vejo festas clandestinas cheio de molecada, com 400 jovens. E você acha que ele vai fazer o que lá? Só para escutar música? Não, alguém vai sair de lá com coronavírus. É o que ele está plantando agora. E o que que ele vai colher? Então, o que eu falei, O que a muitos família vai famílias estão colher, né? colhendo a irresponsabilidade dos seus jovens. E o Brasil está colhendo a sua eterna irresponsabilidade, né? Desse karma que nós temos em relação ao emocional. Nós somos tão emotivos que você se preocupa não somente com o dinheiro que vai faltar, mas você se preocupa, será que eu vou ficar sozinho? Então, assim, abrace seu maior medo. Eu sempre digo para as pessoas, se você acha que você vai passar por aquela dificuldade, abrace essa dificuldade e saiba como administrar esse momento. Eu vou passar, nós trabalhamos com a roda do ano dentro da ritualização. Isso não é umbanda, isso não é candomblé, gente. Isso aqui é bruxaria, isso aqui é magia. A gente se baseia agora na roda do ano, que é a roda do ano celta, que tem alguns nomes diferentes, mas o entendimento é muito interessante. Vamos pensar no coelhinho da Páscoa agora? O coelhinho da Páscoa, porque funciona assim: hemisfério norte e hemisfério sul. Quando lá é primavera, aqui nós estamos entrando no outono. No hemisfério norte é a época em que se cultua a deusa Ostara. Isso para o culto pagão. Ostara, aí que vem da palavra alemã Oster, da palavra inglês Easter, que significa Páscoa. Esta deusa primordial, ela era muito cultuada, principalmente nos países germânicos, ali no centro da Europa. Há uma lenda, né? Que no meio da neve, um passarinho estava morrendo de frio e uma criança ficou com pena e ela pediu para que Ostara salvasse. E Ostara transformou esse passarinho num coelho. E esse coelho, muito feliz por ter voltado à vida, começou a dar pulos e botar ovinhos coloridos. E aí, onde ele pulava, formava um arco-íris.
Eu já contei essa história, eu acho que. Bom, é assim, no hemisfério norte é muito clara a mudança entre primavera e entre inverno e primavera, da noite para o dia. Muito. Você vê assim as flores surgindo, o gelo derretendo, você vê inclusive o sol batendo no gelo e forma aquele cristal de arco-íris. E é quando o coelho da neve sai. Então a visão do coelho da neve nessa época significa que Ostara está vindo. Ostara, ela estava adormecida e agora ela está vindo. Ela traz toda a vida. E a época de procriação dos animais, de vida, né? O coelho ele é representado, tem muito a ver com o sagrado feminino, acima de tudo, porque ele tem 28 dias de gestação, ele é muito fértil. Então a questão do ovo é porque foi um híbrido, né? De pássaro e coelho, uma lenda. E aí começou-se aquele costume do ovinho, né? Alguns países pintam o ovinho, colocam castanha dentro, colocam doces, dão de presente para as crianças que procuram o ovinho. E não tem nada a ver com chocolate, porque o chocolate é da América, né? Então não teria originalmente nada a ver. A Igreja Católica, nesta época, é época de Páscoa, né? Do nascimento de. Aliás, perdão, da ressurreição de Cristo. Como é que eles iriam colocar o culto deles, né? Época de ressurreição? Porque realmente, se você parar para ver. Ostara também representa uma ressurreição da vida. É a vida voltando depois de um inverno tenebroso. E os ovos aí, os padres não sabiam mais o que falar. Qual a ligação entre Cristo, ovo e coelho? Né? Coelho a gente tira. Mas aí o ovo, ah, mas o ovo contém a vida, e a vida é o nascimento, e o nascimento é de Cristo. Então, assim, isso é absorver, aliás, não absorver, você. Se apropriar e também abafar, né, o culto de alguém para poder sobrepor a sua cultura. É assim que aconteceu. Como o domínio católico no mundo é um só, eles não iriam colocar de forma sazonal, ou seja, lá é primavera e aqui é outono, vão colocar o mesmo culto para todo mundo, tirar essa questão de culto o ano e vamos seguir o que a gente está dizendo. Então, vai ser Páscoa para todo mundo. Então, mesmo que nessa época, no hemisfério norte, astronomicamente o Cruzeiro do Sul esteja posicionado num lugar X, para representar o próprio Cristo, enfim, em outro momento podemos falar disso, aqui no hemisfério sul nós tivemos que aceitar esse culto. Mesmo não tendo nada a ver com primavera e com nada, os conceitos lá não têm nada a ver com o nosso. E aí é onde criou-se essa primavera híbrida lá. Aqui não tem nada de primavera. No Brasil inteiro eu não posso dizer que vocês sintam, que todos nós tenhamos essa sensação de tão marcada de primavera e outono, principalmente porque no norte ou é chove ou não chove, né? Ou chove o ano inteiro, ou chove o dia inteiro, ou chove. Tem uma história, principalmente em Belém. Aqui em Belém chove no inverno, chove todo dia. No inverno chove o dia inteiro. É uma história assim. Em Belém, no inverno chove o dia inteiro e no verão chove todo dia. Quem é de Belém depois me corrija. Acho que é isso mesmo que eu disse. Então não tem essa questão muito de outono e primavera. É uma meia estação. Mas nós temos aqui na nossa região, nós temos isso. Então, de que forma lá é primavera, aqui é outono? Quando você fala de outono para alguém, ninguém pensa. O que é outono? Outono é época que venta muito, época que caem as folhas, época que você colhe frutas. Então é isso mesmo. O colher frutas, na verdade, dentro do culto da bruxaria, significa. Essa é a segunda colheita. A primeira colheita nós fazemos em fevereiro, a segunda colheita nós Bonitinho. fazemos aqui. Isso. Porque existe um Deus, e esse Deus vai morrer. E antes de morrer, ele se dá em corpo para as pessoas, que as pessoas possam se alimentar. Você está entendendo a semelhança de uma religião muito mais antiga do que o cristianismo, daquele Deus que se dá em corpo, eis o corpo de Cristo. Cristo está em todos os lugares, o sentimento crístico, eis o corpo de Deus. O corpo de Deus ele é através da natureza. Então, Deus se dá através dos grãos que se colhem nessa época. É milho, é trigo, se não me engano, é soja também. Época que nós. Aqui em casa a gente planta bergamota, mexerica, mimosa, para o pessoal aí do Paraná. Nós estamos colhendo. Época também aqui em casa de seriguela. Enfim,
tudo que a gente colhe, a gente coloca como agradecimento. É, folhas, flores, né? Palha de trigo. Ah, aí você fala, e nós colocamos dentro de uma cornucópia. Deixa eu mostrar para você o que é uma cornucópia. É uma cesta em forma, é a minha divina, né? É uma cesta em forma de chifre, que representa o chifre da cabra amalteia, da antiga Grécia, que é usado muito no hemisfério norte, na época principalmente da colheita deles, é setembro. Coloca-se abóbora, coloca. É para representar fartura. Aqui você coloca moeda, você coloca os grãos, você coloca flores, você coloca a maçã, a banana que você vai comemorar, vai consumir aquela semana, você coloca lá as frutas. Isso aí representa a abundância. Ah, mas hoje eu não tenho dinheiro para comprar fruta. Existem outras coisas que você pode colocar como elemento. Um pouco de feijão, um pouco de arroz, algumas moedas, elementos para representar a fartura e o agradecimento acima de tudo. Ah, mas eu não tenho como fazer, não tenho onde comprar. Eu comprei no Mercado Livre, sei que há uns anos atrás, mas não tenho como fazer. Você pode fazer de arame, você pode fazer com fita crepe, pode passar um spray. Ah, mas eu não sei fazer, sabe, filho? Você pode pegar uma folha de bananeira, você pode trançar. Os índios conseguem, a gente consegue também fazer um cesto. Vamos lá, prático e barato. Vai numa casa de umbanda e compre um chifre. Ponto. 10 conto, 5. Compre um chifre pequeno. Não. Existem chifres grandes, mas você pode colocar elementos, pode colocar moeda. Ah, mas eu não sei o que. Não cabe uma maçã lá dentro. O que é que a maçã representa para você? A maçã representa. Se você colocar ela no meio, cortar no meio, você vai ver que ela é uma perfeita estrela que representa o corpo, né? O ser humano, né? De braços abertos para o universo, recebendo bênçãos. O que que a maçã representa? Amor, representa. São as paixões, os feitiços, o encantamento. Muita coisa é feita com maçã. O que que é a banana? A banana representa, acima de tudo, virilidade. Então você vai colocando o que você pode. Ah, não cabem tantas frutas. Coloque três. Coloque um morango. Coloque. Ah, mas eu não tenho dinheiro para comprar. Porque já estou explicando que o que eu mais ouço é não. Quando eu passo um banho para a pessoa pode ter uma mamona ali do outro lado do rio, mas ela não. Ela fala, nunca vi. Tem uma dificuldade. Então, assim, moro no interior, não sei onde achar eucalipto, pelo amor de Deus. A não ser que você mora no interior da Austrália. Aliás, lá vai ter. Que você mora, que seja na Antártida, aí você não encontra. Essa que é a questão. Muitas pessoas não vão atrás, mas vão ser bonzinhos ainda. Você monta essa cornucópia, né, um chifre de veado, o que for, coloca lá o que é que você está colhendo nesse momento. Ah, nesse momento eu estou colhendo autoconhecimento. Coloca no papelzinho, estou colhendo autoconhecimento. Eu estou colhendo o que você está colhendo de bom, né? Principalmente o que é de bom. Agora eu sei o que fazer, a autoestima. Coloca uns grãozinhos. E aqui, toda vez que seu olho foca nisso aqui, representa que você está agradecendo, acima de tudo. Toda colheita é feita com agradecimento. Ah, mas eu coloco flores. Ah, mas eu não tenho flor aqui onde eu moro. Gente, é flor seca, eu peguei no mato. Então, essa é a vontade de fazer alguma coisa, de atuar com a magia. Na magia nós temos o momento nosso agora é de colher, é a segunda colheita. O próximo ritual vai ser dia 1º de maio aqui no Hemisfério Sul, que é o nosso Halloween, que é quando o véu entre os mundos se torna mais tênue e nós temos um contato maior com a espiritualidade, é uma época de vaticinar, uma época de oráculo. E aí nós vamos passando pelos demais, e o João vai colocar uma imagem depois da roda do ano. Vamos tentar colocar o ano inteiro falando um pouco disso, porque hoje nós estamos colhendo. Ano que vem, na época do plantio, nós vamos plantar juntos. E a gente compara em 2022 o que é que você colheu conforme o que você plantou. A deusa cultuada é a deusa tríplice nessa época também, então eu coloquei a deusa tríplice, Virgem, Mãe e Anciã, em cima do meu altar, mas você pode colocar inclusive a Virgem Maria, o que você tiver como conexão divina. Fê, fala um pouquinho do Meibom. O ritual de Meibom é justamente agora, ele ocorre com o começo do outono, entre 20 e 23 de março, aqui no Hemisfério Sul. É justamente a época da que os tons são marrom, caqui,
tons de terra. As folhas caem, é um momento de introspecção. Por favor, gente, introspecção. Não é para fazer festa, churrasco, forró lá fora. É o momento agora de ficar mais dentro de casa, uma época que numa certa parte do Brasil, não no Brasil inteiro, principalmente, começa a ficar mais friozinho. Vamos aproveitar aquela sopa em família? Vamos fazer aquela bebida, aquela sidra com mais picante, com gengibre, para ficar em casa, chama, e nos Estados Unidos eles chamam de hot cider, e vai um suquinho de maçã junto. Vamos fazer aquele quentão? Vamos ficar dentro de casa, vamos curtir a nossa família, vamos contar as histórias dos nossos antepassados, como que o vô era, como que a avó era. Ah, mas eu tenho mais lembranças, aproveite o que é bom. Eu vejo tantas pessoas, eu não gosto do meu pai, mas seu pai foi quem te deu vida. Começa a valorizar isso. Então começa a contar aquelas histórias. Aqui em casa a gente fala até das histórias, são as mais gostosas, né? Falar da época do campo, a época de que só via boitatá, que via saci. É um momento de ficar com a família. Esta é a época da família. Então, assim, o cheiro, os aromas são... aqui em casa eu coloco coentro, óleo essencial de coentro. Eu coloco alecrim. Eu coloco tudo que... Olha ao seu redor e veja o que está brotando naquele momento. Agora o alecrim está ficando um pouco mais forte, por causa do sol. Agora você vê a folha de laranjeira, tudo que é cítrico. Esses aromas, até mesmo a canela, a noz moscada, você coloca para fazer um chá. Tudo que você colocar dentro de casa é aquele aroma, aquela forma de trazer a sensação de bem-estar e acolhimento. Fazer os seus biscoitinhos, as receitas da vovó. Este é o momento de cultuar Meibum. Existem muitos feitiços, muitos. Mas, acima de tudo, eu posso ensinar vários. Dos bonequinhos, de milho, enfim. Mas este é o momento, acima de tudo, de colher, né? Colher o que você plantou. No ritual de plantio, nós vamos plantar juntos. Sentimentos, emoções. Mas agora, observe o que você está colhendo, porque o que você está colhendo agora é o que você plantou no ano passado. Fala um pouco de Meibum hoje, então, você, João. Vamos fazer da seguinte forma. Tem muitas pessoas, Fernando, que não cultuam a magia natural, não têm conhecimento de magia. Até alguns irmãos que cultuam Umbanda ou outra religião. Cultuam e não sabem, né? Exatamente, exatamente. Então, a questão é a seguinte. Todos os elementos que foram mostrados aqui são elementos que atraem prosperidade. São elementos que trazem um bem-estar familiar, uma energia produtiva, não somente de atração para dinheiro, mas também de boas energias, bons fluidos, boas emoções, para que você, nesse momento, você consiga estar vivendo dentro de casa, conforme é necessário, da melhor forma possível. Meus irmãos e irmãs, eu e o Fernando, nós temos trabalhado para ajudar algumas pessoas que, principalmente, a questão do emocional e do psicológico abalado. Pessoas que têm que trabalhar, pessoas que estão travadas dentro de casa, e todo mundo está passando por essa dificuldade junto. Então, tudo que você puder agregar de positivo para você, ele deve ser agregado, deve ser feito para auxiliar na superação dessa fase. Esse é um ritual onde eu e o Fernando seguimos por causa da nossa cultura, mas como ele bem disse, isso não é da minha cultura, mas se você é devoto de Nossa Senhora, você é devoto como eu de minha mãe Oxum, você é devoto, seja qual for a sua devoção, esses elementos são elementos que vão auxiliar na mudança da vibratória do ambiente e a atração de uma energia positiva para vocês. A colheita agora do Meibum, digamos assim, tudo que você vem trabalhando, tudo que você vem fazendo, agora é a hora de usufruir um pouco disso, para continuar seguindo em frente e ao usufruir disso, a primeira célula família, como você convive. Então cuide muito bem de você, para que você possa estar auxiliando a cuidar de sua própria família. E se você tem mais condições financeiras, veja o que você pode fazer por você, por sua família e pela realidade à sua volta, porque você vai estar colhendo os bons resultados das suas boas ações e você vai estar ajudando pessoas que talvez não tenham um conhecimento disso, mas que precisam de ajuda, precisam de uma colheita um pouco melhor, porque não estão conseguindo manter sua própria casa.
eu, o Fernando, por mais coisas que nós façamos que não seja colocado aqui abertamente no YouTube, não vale a pena comentar, porque não somos... Ah, eu fiz isso. Caridade não é uma coisa que deve ser colocada e amostrada, deve ser feita em silêncio. Mas se você pode fazer, faça. É um momento onde nós, como seres humanos, juntos, fazendo o melhor possível por nós mesmos e pelo nosso próximo, vai ser a ferramenta auxiliadora da espiritualidade, seja ela qual for que você segue, para ajudar na superação do momento. Fernando. Estava me lembrando, quando você estava falando, nem todas as pessoas vão ter uma facilidade para fazer uma cornucópia. Rio Grande do Sul, eu amo vocês. Essa é a época que vocês estão colhendo Marcela. Existe uma ritualística de colher Marcela na Semana Santa, inclusive, para usar durante o ano todo como remédio, viu? Ela é usada para gemada. Eu já fiquei gripado em Passo Fundo e a família me deu e eu sarei, viu, gente, com gemada e Marcela. Coloca um feixe de Marcela dentro de um chifre, que chifre também não falta, vocês produzem carne. Então, coloca o chifre, coloca a Marcela, coloca três moedas de um real com a cara virada para cima, coloca alguns grãos, né, que vocês produzem ali, e quando o olho bater naquilo, você sabe. Isso é uma cornucópia conforme a sua cultura, então todo mundo pode fazer. Passando por esse período, né, nós temos agora, porque não é exatamente um mês ou 2 meses, a roda do ano ela vai mudando. A próxima festividade para nós aqui no Hemisfério Sul é dia 1º de maio, seria o dia dos mortos, né? Samhain. Veja bem, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. O que seria Halloween lá no Hemisfério Norte, para nós é o Halloween. É a época que no dia 1º de maio o véu entre os dois mundos se torna mais tênue, nós conseguimos ter contato maior com os espíritos, principalmente com os da nossa família, que é quando eles voltam para casa para ter contato conosco. O fato de colocar abóbora é porque tem a ver com a época da produção de abóbora. Colocar uma vela na frente e fazer careta nela significa a mesma coisa que para o brasileiro é uma carranca para afastar espíritos ruins. É isso que faz no Hemisfério Norte com esse chamado Jack-o'-Lantern. Então nós colocamos, não é da cultura brasileira colocar a abóbora lá fora, mas é da cultura brasileira colher. E também nós podemos assumir essa época, principalmente para quem segue bruxaria. Isso não é umbanda, isso não é candomblé, isso é bruxaria, gente. Isso é magia natural. O praticar o oraculismo. Bom, eu vivo disso, vocês sabem disso, eu trabalho com búzios, tarô, runas. E as pessoas perguntam por que algumas pessoas conseguem mais que outras. Já veio gente me procurando falando assim, se você está de agenda cheia, então esse negócio dá lucro. Vocês precisam ver qual é o lucro, o preço que a gente paga, né, João? O emocional abalado, as madrugadas que a gente conversa. Falou assim, olha, não estou legal porque peguei tal energia. Tudo tem um preço, viu, gente? Tudo tem um rebote. Eu sei que você vai ver aquele curso de cartinhas lá na... Bom, não vou menosprezar. Um curso tal lá na internet eu vou fazer porque eu quero ganhar dinheiro. Você pode fazer, mas as pessoas que você vai atender, esteja preparado. Principalmente pessoas que têm sérios problemas emocionais, que quanto mais você tentar convencer a pessoa que ela pode melhorar, muitas vezes a pessoa tenta te convencer que a vida é pior. Então é uma guerra de titãs, então seja muito forte. O que nós usamos para melhorar? Nosso cérebro é diferente um do outro. Nosso cérebro produz apatita, nosso cérebro produz dimetiltriptamina, que é o DMT. O corpo, né, na nossa pineal, que tem mais esse minério principalmente, ele facilita o sentir, ver, ouvir e sentir. Por isso que o povo cigano, eles são diferentes da gente. Muito. Bate o olho em você e fala alguma coisa. Mas não é que a gente... Eu não sou cigano, mas eu assumi, né, você tá sala comigo o tempo todo. Não é que a gente vê o futuro, a gente sente o futuro. Porque essa questão de passado, presente e futuro, essa linearidade, é coisa daqui da terceira dimensão. Para quem já tem uma facilidade de vislumbrar o futuro, mas veja bem, eu não vislumbro os números da cena, nem nada. É sentir. Eu vou dar um exemplo pessoal. Uma vez eu estava voando, todo mundo sabe que eu fui comissário de bordo, com duas pessoas muito queridas, devem estar me vendo agora falando, e ela falou, já acabei de comprar meus móveis que eu vou me casar mês que vem. Eu falei, você não vai se casar com esse rapaz, que ela estava noiva. Você vai se casar com ele, o comissário estava do meu lado. Eles começaram a namorar no meu voo, se casaram e tem uma filha.
Entendeu? Porque eu sim, e assim, era começo de voo, não sabia de nada, mas a intuição mandou dizer. É a mesma coisa. É, quando eu falo no meu voo, gente, não significa que os comissários se beijam no voo, tá? Foi durante um voo de 7 dias, de 6 dias. É, não, aquele voo era um voo de 5 dias, em que a gente tem o nosso tempo que a gente fica nos hotéis, os passeios, as pessoas podem se relacionar. Somos seres humanos. Tem pessoa que o namorado começou no avião. Inclusive teria ido para a rua se tivesse feito isso. Tem câmera para todo lado. Quem não sabe, avião tem câmera para todo lado. Tudo que vocês estão fazendo está sendo visto, viu, gente? O cérebro produz a apatita. Eu, particularmente, estou usando esse japamala, né, que é um rosário de oração, de apatita, de rodonita e de granada, que me dão mais força. Por quê? Porque eu atendo muita gente durante o dia, João também. João tem as apatitas dele ali do lado, para repor energeticamente aquilo que o nosso cérebro já fornece. Então, muitas vezes a gente dá aquela previsão e aquilo acontece. Vocês podem ver, eu não sou 100%, mas eu acerto bastante, João também. Então, a gente dá a previsão porque a gente sentiu já. Se eu olho para você e falei, você está curado, não é que eu te curei, eu senti que você vai passar por um processo de quimioterapia e que você aquilo vai dar certo, que você se curou. Não é porque eu estou pedindo, eu senti no coração. Ah, aquele emprego que a pessoa está tão preocupada, quando eu digo conseguiu, é porque conseguiu. Então, assim, é porque a gente já vê no futuro. E, principalmente, utilize sua capacidade de atrair o que é bom para vocês, tá? Já acredite que aconteceu. Que quando você manipula essa energia, eu quero que aconteça, eu quero não, já aconteceu, está no meu coração, aquele Deus que vive aqui dentro, aquela fagulha divina, já vai providenciar no universo. Então, quiser pedir, peça para você mesmo. Primeiro, peça para você mesmo e faça essa experiência. Então, quando nós lemos tanto cartas, búzios, o que for, é porque nós temos além de uma prática a mais, queira ou não queira, quem trabalha com isso de uma forma frequente tem um minério um pouco mais no pineal, né? E além de tudo isso que o Fernando falou, existem duas coisas que eu acredito que são primordiais. Aliás, duas não, perdão, três. Estudo constante e muito estudo passado. Os fundamentos para ter o alicerce para poder aguentar o rebote, porque não é brincadeira. E junto com esse alicerce é a questão do preparo emocional. Porque você não tiver preparo emocional. Se você não tiver esse preparo e a responsabilidade na palavra, você pode fazer alguma coisa, falar alguma coisa de mal para uma pessoa, até mesmo aqui nessa conversa, se a gente fala alguma besteira que é algo ruim, pagamos por isso, geramos karma para nós e aumentamos o karma de alguém. Então é necessário responsabilidade. Então eu peço a vocês, meus irmãos e irmãs, todo mundo pode procurar qualquer um, qualquer religião, mas tenham atenção e desenvolvam a fé raciocinada. Para que eu vou fazer alguma coisa para colocar você sob medo? Olha, precisa fazer isso. Faça. Precisa fazer tal coisa. Faça. Ah, se você não fizer isso, sua vida vai estar ferrada. Você entende a diferença? De como É. existe uma manipulação da palavra? E quando alguém fala, se você não fizer isso, tá errado. Se você não fizer isso comigo, tá errado. Você tem que fazer isso porque eu que estou atendendo você, acredito que isso seja o melhor para a sua vida, para auxiliar você a superar esse momento. Você Sim. entende como a manipulação de uma pessoa que está num momento de carência e de necessidade se torna simples? Meus irmãos e irmãs, fé raciocinada. Por favor, É a nossa Fernando. visão de mundo. Eu tenho uma visão que, se eu vejo você, filho de Obaloaiê, que está com caminhos muito grandes com Xangô, pode ser que uma energia esteja chocando com a outra. A mesma coisa que colocar dois vírus limpando o computador. Então, limpam, desobstruem o caminho. Às vezes a pessoa tem aquele caminho com os dois orixás na mesma cabeça. Então, você cultua mais um, deixa um pouco de lado o outro, aquele que convier mais a você, como, né, conforme seus ajuntós. E aí você fala, ó, você consegue chegar à riqueza tanto por um quanto pelo outro, mas tem, às vezes você tem que separar. E aí, se o cara é de outra religião, se ele é islâmico, entendeu? Às vezes a pessoa associa também os problemas da vida ao orixá. Todos nós somos filhos de orixá porque nós nascemos em uma data que tem a regência dele. Mas se a sua cultura não assume, não tem nada a ver com aquilo, você tem que falar em outra linguagem. Então, assim, quando nós dizemos temos que fazer isso, é de acordo com a nossa cultura, que eu e João somos bem amplos. A gente fala de Exu, Oxalá, de Ganesha, Shiva.
Então, a gente vai por todas as linhas que a gente conhece. E por isso que a gente estuda todo dia. As olheiras são 5 horas da manhã levantando para fazer curso. Fale. Curso, leitura, leiam. Tem um professor meu que é muito conhecido, do Fernando, que ele leiam até seus olhos sangrarem. Eu segui esse conselho desde da primeira conversa que tem aqui no vídeo. Então, eu estou tentando melhorar como ser humano com conhecimento. Todo mundo pode fazer isso e é gratuito. Conhecimento que nós passamos aqui do YouTube é uma das fontes. Beba da nossa fonte, beba da fonte de outros e forme a sua opinião do que você acha correto e melhor para a sua vida. O que você deve fazer, permitam-me dizer o que eu acho que deve fazer, é sempre buscar o melhor para si mesmo, buscar conhecimento para que você não seja enrolado por ninguém, passado para trás por ninguém, e com esse conhecimento que você abrange, seja de espiritualidade ou até mesmo aqui do nosso mundo material, para melhorar sua profissão, você está fazendo algo para evoluir como um ser humano aqui na matéria e como ser espiritual. Acho que falamos tudo, né, João? Acho que sim, falamos bastante de algumas questões a quais nós nos atemos, quanto à questão de melhoria como ser humano, falamos da roda do ano. Você mostrou como fazer a cornucópia. A cornucópia, Fernando, não sei se você concorda comigo, mas ela também, para alguma pessoa que tenha muita dificuldade em fazê-lo, ela pode ser também muito comparada ao pote da bruxa. Sim, é um símbolo de riqueza, é um símbolo de abundância. É, tem o pote de São Benedito, né? Tem um potinho cheio de grãos. Ah, não tem como colocar fruta, coloca um pouco de grão de arroz, três tipos de grão, três moedas e um tufo de flor. É, quando você não pode. Aqui eu sou aquariano, gente, eu gosto de coisas grandiosas. Se eu puder, eu faço minha casa em forma de cornucópia. Mas se você for para o Hemisfério Norte, você vê nessas épocas de colheita, as pessoas têm em suas casas e as lojas têm em suas vitrines a cornucópia. É um símbolo de prosperidade, de fato, de riqueza. Você bate o olho naquilo e parece que acontece. Eu não deixo, eu tenho uma crise, né? Eu cultuo uma deusa chamada Deméter, que é a deusa da colheita. É, quando a minha cornucópia aqui em casa, olha, seja banana e limão, mas se a cornucópia estiver vazia, começa a me dar uma angústia. Então a cornucópia tem que sempre que ter algum elemento para eu não me sentir vazio, devido ao culto que eu pratico, claro. É a mesma coisa que se fosse um candomblé, você não dá Ossé para o seu orixá, não Nossa dá água da Senhora. sua quartinha. É a mesma coisa. Então, eu, quando vejo a cornucópia, ela está bem na minha visão ali, a minha casa é cozinha americana, se eu bato o olho e ela está vazia, eu tenho que comprar fruta. Entendeu? Mas é assim, pessoal. É, eu desejo a vocês uma excelente colheita, boas experiências em família nessa época de introspecção, de falar das coisas boas do passado, colher e já saber que conforme que você está colhendo agora, é o que você vai plantar da próxima vez. Plante o melhor para você. Não é só dinheiro, a abundância vem em conhecimento, em relacionamento com as pessoas, em decisões da sua vida, no trabalho novo que você quer ter, em todas as suas decisões. Então, essa colheita, ela vai ser muito certeira, seja ela abundante ou não, mas eu desejo a vocês toda a abundância, né? As bênçãos tríplices da deusa e que vocês realmente consigam passar conosco esse momento de dificuldade, mas sorrindo, porque tem que agradecer por todas as experiências nessa vida. É um momento agora de silêncio, mas é um momento de esperança. Blessed be, abençoados sejam. E que felizes nos encontremos sempre. Namastê. Axé, Fernando, namastê. Fernando, só antes da gente concluir, vai estar aqui na tela do vídeo, vai estar na descrição do vídeo, mas fala o seu telefone de contato, por favor. Nosso telefone, atendo pelo WhatsApp, 11 95379 1530. 11 95379 1530 é onde eu atendo com búzios, onde eu atendo com tarô, é onde eu atendo com mesa radiônica e agora estudando arduamente a mesa de Paracelso. Em breve estaremos atendendo com alquimia. Axé. Meus irmãos e irmãs, muito obrigado por acompanhar o trabalho até aqui agora. Por favor, ajudem esse trabalho a chegar mais longe. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal. Se você gosta daquilo que é feito aqui e pode ajudar de forma mais ativa, seja um membro do canal. Toda ajuda é bem-vinda e necessária, desde que não desequilibre vocês. Muita paz.
muito axé e até o nosso próximo programa.